escravos para trabalhar na rua, ganhando, vendendo mercadorias ou pequenos serviços, e no final do dia eles tinham que dar o dinheiro ao seu senhor. Isso eram chamados negros de ganho, que existia na época da escravatura aqui no Rio de Janeiro. Então é uma possibilidade muito grande do Leônidas ser descendente de escravo. As peladas foram tomando importância na relação com a bola amadurecendo. Leônidas ia se revelando incomum nos duelos da rua Fonseca Lima, onde foi morar, e que também já não existe mais. Hoje é difícil, em meio ao caos urbano, olhar em volta e imaginar uma tal Praia Formosa, em cuja areia, dizem, Leônidas desfilou um dia, sua genialidade ainda imatura. A Praia Formosa ficava aqui na região de São Cristóvão. É bem possível. A Praia Formosa apareceu nos anos 20 do século 20, aterrada para a construção da Avenida Rio de Janeiro, a ampliação das instalações do porto e ampliações do gasômetro. Mas certamente deveria ter jogado nessa praia, porque era uma região praiana. Você vinha com praias originalmente, desde a Praça Mauá até São Cristóvão, Ponto do Caju. A morte do pai, Manuel Nunes da Silva, um português, complicou a situação da família de Leônidas, que acabou adotado pelo despachante Mário Pinto de Sá, patrão de Dona Maria, que assim não precisava mais se preocupar com o futuro dos filhos. A obsessão de Leônidas pelo futebol insistia em driblar os planos que seu Mário e Dona Maria tinham para ele. Ser médico ou advogado não faria parte desse destino que parecia traçado desde o início. Sempre perguntava um pai se queria que a filha estava namorando um jogador de futebol, a primeira coisa era, não, não pode, porque era mal visto. O jogador de futebol, antigamente, não desfrutava do conceito de hoje. O conceito era o inverso, era no sentido pejorativo. Desafiando a todos e deixando que a entrega à bola lhe mostrasse o caminho, Leônidas ia revelando o que era dom nessa paixão. Ninguém, nada, faria Leônidas deixar a bola. Quantas vitórias em Figueira de Melo, quando vences outro Figueira. O fascínio do menino pela bola era cada vez maior. Mas foi uma decisão do pai de criação de Leônidas que aproximou definitivamente o garoto do mundo do futebol. Já aposentado, seu Mário Pinto de Sá decidiu arrendar o bar do time do São Cristóvão. Dona Maria era quem servia os jogadores. Leônidas ajudava entregando marmitas pelo bairro. O que sonhava enquanto pedalava é fácil imaginar. O fenômeno que nasceu aqui não está lembrado nas paredes, nem mesmo na própria sala de troféus. O clube é humilde, como humilde é o espaço que o tempo lhe reservou. Não. Não foi um São Cristóvão assim que Leônidas conheceu e viveu. É o apogeu do clube, né? São Cristóvão tinha sido campeão em 26, né? E mais ou menos a base foi mantida até o início dos anos 30. Mas Leônidas chegou aqui ainda na categoria juvenil, né? Passar a jogar no juvenil do São Cristóvão não matou a fome de bola de Leônidas. Mesmo sem agradar a Dona Maria e seu Mário, foi o futebol que deu ao menino seu primeiro emprego. Instalada no Rio de Janeiro em 1905, a Light era peça fundamental no processo de modernização iniciado na capital da República. Fazer parte de seu quadro de funcionários significava, acima de tudo, prestígio. Dessa revista aqui, de julho de 1938, encontramos o Leônidas. Isso folheando. O Leônidas, ele trabalhou nas oficinas de Vila Isabel, ele foi funcionário das oficinas e precisamente da oficina mecânica. A juventude e o vigor do menino Leônidas decretaram o fim de muitas vidraças. Os amigos do trabalho sabiam, pois a rua Fonseca Lima, que tinha como grande rival o time da Miguel Frias, ficava ao lado. O chefe da oficina, ele conta essa história. Nessa reportagem ele diz que podia contar que aquela vidraça era quebrada por ele. E todo o tempo de sobra que ele tinha, ou na hora do almoço, ou ao final do expediente, ele se juntava com a criançada da rua para bater uma bolinha. Essa bolinha era a tal da bolinha de meia. Tração Futebol Clube, Avanesa, Barroso, Leônidas começava a encantar os boleiros da capital carioca. Ele era daqueles jogadores que chamava atenção, quer dizer, não era um jogador, o que se vê hoje, muito padronizado. Certo dia, um amigo de nome Alfinete o encorajou a fazer um teste no Sírio Libanês. Leônidas estreou como profissional em 1930, defendendo o Sírio, que tinha sede no bairro da Tijuca. Tudo o que encontramos no Sírio foi um velho e bem guardado bótulo. E é muito difícil pesquisar o Sírio Libanês. Você perder os arquivos, toda a parte burocrática do clube não existe mais.
Naqueles dias da década de 30, esses olhos viram Leônidas no campo que ficava exatamente aqui, onde hoje está uma das quadras do Tijuca Tênis Clube. O campo ficava todo esse espaço, vinha da Desembargadores e até o Rio Trapicheiro. Era, digamos assim, a própria figura dele dentro do campo era bem vista, digamos assim. Podia fazer lá suas brincadeiras com os companheiros e tal, mas ele não era um jogador agressivo, não era um jogador, na minha opinião, bruto. Antigamente, se tinha um jogador malandro, você era notado, estava falando, é malandro porque faz isso, faz aquilo. Mas hoje, todo jogador tem a sua malandragem. O Círio tem uma história bastante interessante no futebol carioca. Ele tem uma vida curta, né? Ele nasce em junho de 21 e é extinto em janeiro de 31. Gentil Cardoso, seu técnico no Círio, acabou contratado pelo Bom Sucesso e levou com ele boa parte dos jogadores. Leônidas em primeiro lugar. Para defender o Bom Sucesso, Leônidas fez algumas exigências, normais na época, mas que hoje parecem excêntricas. Pediu dois ternos, um de linho branco importado e outro de casimira inglesa azul. Dois pares de sapatos, um de duas cores e outro preto. E ainda um conjunto de paletó listrado e calça de flanela, que era a última moda. Com 18 anos, Leônidas já desfrutava da fama obtida nos campos de futebol. Mudou para uma confortável casa em Vila Isabel e se tornou um vizinho, amigo e fã do compositor Noel Rosa. Defendendo o time da Rua Teixeira de Castro, Leônidas, em Bom Sucesso, conheceu aquele que mais o compreendeu dentro de campo. Gradim foi um grande parceiro. Seguiu Leônidas em trocas de clubes. Ele contava do perfeito entrosamento que havia dentro do campo e fora do campo. Eles eram muito amigos, porque ambos vieram de clubes que não eram de primeira divisão. Nunca brigou com o Leônidas, nem dentro, nem fora do campo. Ele tinha o Leônidas como um ídolo, como uma pessoa que ele estimava muito. Mas na época não havia, como eu já disse, essa intensidade de treinamento. E isso aproximava, eles tinham mais tempo para saírem juntos, para ir para as gafieiras juntas, né? Ele era considerado o pé de valsa, né? Eu acho que naquela época todo mundo dançava e dançava bem. Foi no Bom Sucesso também que surgiu uma história que perseguiria Leônidas por muito tempo. Em uma viagem a Santos, foi acusado por uma mulher de ter roubado um colar. Verdade ou não, quem acabou pagando, literalmente, foi um diretor do clube. Tinha muito problema com ele, entende? Ele não era um jogador assim, afável. Para entrar em campo, ele fazia exigências, ele fazia uma série de coisas assim. Essa é a fama que ele tinha aqui no Rio. Que eu também não posso dizer que era realmente assim, porque eu não tinha convivência, não é? Mas eles consideravam que o Leônidas era um jogador problema. Sempre tinha discussões com ele. Leônidas teria sido, no máximo, um ladrão de galinhas. É uma história engraçada, né? Para relatar as coisas que havia antigamente. Aqui no Bom Sucesso, essa parte toda aqui do gol da esquerda era aberta. E havia muito terreno baldio. E as galinhas andavam soltas, né? Todo mundo aqui tinha criação. Esse terreno era muito extenso e as galinhas sempre fugiam. Havia aqui na esquina da Rua Bom Sucesso, onde tem uma padaria hoje, e lá na esquina da Rua Baturité, eles faziam o seguinte, eles passavam, onde era essa padaria, era um armazém. Então eles passavam, tinha aqueles sacos de milho, eles pegavam a mãozada, permita-me o termo, de milho e botavam no bolso esquerdo, para o dono do armazém não ver que era do seu Requena. Aí chegava na Rua do Baturité, voltava, mas já voltava com o lado direito. Aí punha a mão lá no saco e botava no bolso direito. Chegava aqui, ele já tinha as quantidades, não era ele, Leônidas, uma turma, o time todo. E fazia aqui uma fileira de milho vindo lá do terreno até embaixo da arquibancada. Aí as galinhas vinham comendo milho, distraído, e tava para arquibancada. Às vezes, era a salvação do final de semana, galinha de todos os tipos, a molho pardo. A modéstia do Bom Sucesso não foi limite. Ainda em 1932, Leônidas foi convocado para a seleção brasileira pela primeira vez. Derrotaria o Uruguai, campeão mundial, em pleno estádio centenário. Os jogadores desfilaram com a Copa Rio Branco nas mãos e Leônidas era o dono da festa.
não conheço em toda a história de convocações de uma seleção brasileira, de um ataque pertencente a um clube pequeno, Gradini e Leônidas. Eles foram convocados, foram vencedores, quer dizer, eles venceram a Copa Rio Branco em 32, no Estádio Centenário. Isso daria, só para você ter uma ideia, estaria na mesma proporção, trazendo para os dias de hoje, de Adriano e Ronaldinho Gaúcho, por exemplo, pertencerem a um clube pequeno. Já não adianta procurar pistas do craque que um dia fez do Bom Sucesso um time capaz de afrontar os grandes. Incendiou a sala de troféu, queimou tudo que nós tínhamos aqui. Foi-se quase tudo a história do clube. Nós ficamos praticamente sem história. Não faz muito tempo, o velho estádio ganhou o nome de Leônidas da Silva, mas não há placa. Seu nome não está em lugar algum. Hoje, encontrar aqui algo que lembre o mito, que um dia foi a grande alegria dos torcedores do time da Rua Teixeira de Castro, não passa de ilusão. Para a torcida rublanil, palmas eu peço. Na Leopoldina, em cada esquina, quem domina o Bom Sucesso. Lá surge um jogador sensacional. Surge o Leônidas no maioral. Lembro, o pessoal sempre fala aqui, pergunta, e como é que tá a história do Leônidas aí? Onde é que ele andou, onde é que ele jogou. Muitas pessoas que não conheceu ele quer saber como é que cresceu assim essa lenda do Leônidas. A briga política dos cartolas brasileiros entre o amadorismo e o profissionalismo forçou Leônidas a aceitar um convite para defender o Peñarol do Uruguai. Foi uma temporada marcada pelo adversário mais cruel de qualquer jogador, a contusão. Sem ambiente e condição física, o jeito foi voltar. Quando retornou no início de 1934, mal havia descido as escadas do navio, assinou contrato com o Vasco. Meses mais tarde, ao abandonar o Vasco e aceitar um salário dobrado da extinta CBD, a Confederação Brasileira de Desportos, não escaparia de ser chamado de mercenário. Eu rompi um contrato com o Vasco e não fui jogar pelo dinheiro, como fizeram crer. E a minha declaração era que eu teria rompido o contrato para ir defender o Brasil no campeonato mundial. Leônidas foi o centro das atenções na convocação dos brasileiros para a disputa do Mundial de 1934. A participação brasileira em 34 foi a pior da história, mas Leônidas, com um único gol, e com as belas jogadas de ataque contra os espanhóis, deu ao Brasil um novo status. Depois da Copa, uma maratona de jogos pelo velho continente, e Leônidas voltaria transformado em artilheiro. Foram 11 jogos, 13 gols. O contrato com a CBD previa que, terminada a Copa do Mundo da Itália, Leônidas deveria ser integrado à equipe do Botafogo. Foi uma passagem rápida, mas pode não ter sido exatamente uma questão de tempo o que impediu Leônidas de fazer parte do time do século do Botafogo.